Olá meninas e meninos, sejam todos bem-vindos aqui ao nosso cantinho Tânia Multi Artes e Deus abençoe a vida de cada um de vocês. me trazer mais um modelinho de peso de porta, bem simples, fácil de fazer, até uma criança faz, gente. É, vou estar usando essa base aqui como peso, que tem areia e cimento dentro de uma garrafa de refrigerante. A garrafa pet de plástico Eu não tiro, depois que eu Colocarei o cimento aqui dentro desse sugar, Eu não tiro essa parte da garrafa não Tá, gente? Que tinha gente me perguntando Deixo com tudo, do jeito que tá aqui Certo? Eu vou tá usando aqui Uma malha aqui, que eu não sei que tipo de malha é essa É uma malha de fazer roupa, tá? Foi um retalho que eu ganhei aqui De uma tia minha, que é costureira E veio vários pedaços Bem grandinho, que dá para fazer vários trabalhinhos com ele, então lógico que não vai Desperdiçar, né? que não serve para um serve para outro então eu cortei um círculo no de tecido né vocês podem fazer com qualquer tipo de tecido tá gente é deixa eu ver aqui tem 30 43 centímetros um círculo de 43 centímetros eu vou pegar essa base vou colocar ela aqui se vocês quiserem colocar um pouquinho de enchimento para dar um excesso de fofurice aqui na peça, vocês podem também estar fazendo assim, tá? Deixa eu ver aqui. Pode ser até uma manta, gente. Olha, eu vou usar esse enchimento aqui, que já tá bem. É um, é um que já foi usado, já foi utilizado. Mas que ainda serve pra gente fazer alguma coisa com ele, tá? Vou de um travesseiro aqui, de uma almofada, na verdade. Aí de tanto usar, né? A fibra fica bem juntinho. Ó, eu vou, vou envolver aqui ele, ó, para ele ficar bem com a fofura, isso bem legal. Vou tá usando a cola quente para tá fazendo esse trabalho. Gente, preciso comprar um. Gente, eu, eu liguei a pistola ali, mas não liguei o botãozinho, não esquentou. Deixa eu esquentar aqui que eu volto aqui com vocês. Aproveitando, quero convidar vocês Para estarem visitando minhas parceiras De divulgação de canais que eu tenho aqui Que é a Adaltiva Variedade é de Nova Lima, é de Nova Artes a Penha Acessório, Penha Artes E a Gi A Gina Ju A Ju, Acess, é, Ju Artesanato Ou é Ju Artes, não sei Ela mudou o nome aí do canal, mas o link está aqui Na descrição dos vídeos, tá? Então é isso aí, gente e tem outras meninas também, né? Colegas que trabalham com artesanato, como a pat Laços Acessórios, se eu não me engano, é Paty Ar... Alguma coisa assim, gente. Porque tem hora que me falta. A... Eu esqueço, é tantas meninas que trabalham com artesanato, né? Tem outras também. Tem a Vovó Artes que voltou com o canal. Parabéns, viu, Vovó Artes, pela volta do seu canal aí. Muito bem, tô gostando de ver seus trabalhos. Continue só só esperar que a pistola esquentar, E eu volto já. Então, voltando, coloquei cola quente aqui. Vou pegar meu enchimento e vou estar envolvendo isso aqui, gente. Então, menina, depois de envolver daqui, ó, vocês podem estar usando manta acrílica que é diferente da fibra siliconada, tá? Essa daqui tá assim porque eu tô reutilizando ela. Pronto, coloca aqui no meio do tecido. E aqui vocês vão fazer um fuxico, vai. Vai costurar ele. Vai franzir assim, ó. Como isso aqui é uma malha, ela estica bem, né? Aí, se for para usar. É, tricoline, vocês aumentam aí uns 5 centímetros. Tá, do círculo, porque vocês sabem que tecido de algodão não estica. Aí vocês aumentam aí. Ah, eu nem já esqueci quantos centímetros eu tirei aqui, gente. Misericórdia. 40 e alguma coisa. Não foi, sei lá mais. É assim. A memória é desse jeito. Uma hora eu lembro das coisas, outra hora eu esqueço. Tem hora que eu tô conversando já acabo. Quando eu termino de conversar, nem sei mal o que foi que eu falei. Desse jeito. Desse jeito. Ó, vou franzir tudinho aqui e volto, tá? Então, voltando aqui, ó, como ficou bem redondinho, ó Ninguém disse que isso aqui é uma garrafa de refrigerante, né? Ó, vamos ver o que é que nós vamos fazer com isso aqui Feito isso, eu fiz aqui Um fuchico com 60 centímetros Cortei uma tira de 60 centímetros, olha Eu já franzi aqui, tá? 60 centímetros de largura, né? E de comprimento 10 centímetros. Dobrei o tecido no meio, olha, e franzi aqui, tá? Pra fazer um fuchicão aqui. Pra tá dando um detalhezinho aqui em cima da peça. Olha, vai ficar assim, tá? Vou costurar. Aliás, vou terminar aqui é o acabamento, o. O franzido tá e volta aqui para colar ele aqui. E vamos ver o que aí vamos colocar em cima. Então, depois de franzido, só passar a cola aqui, ó. Bastante cola sem sem pena nenhuma, tá? Sem piedade nenhuma. Pode botar bastante cola para colar bem. Ó. Aí, vem com ele, coloca aqui, ó. Aí vocês estão me perguntando. Nossa, que peso de porta é esse, hein? Nem eu sei ainda, gente. É de 10 e eu fazendo. Pronto, eu fiz aqui três. Vou fazer quatro, né? três frosinhas dessas para tá colocando aqui. A outra aqui, ó. Pode ser só até três mesmo, tá vendo? Fica até legal, só três, né? Eu vou ver se eu vou usar as quatro, ou então uso a outra em outra parte. Como eu já fiz essas três aqui, ó, tá vendo? Fiz aqui uma folhinha que eu vou estar tá colocando aqui, a outra por aqui. E a outra terceira aqui. Bom, aqui em cima eu vou colocar três flores, mas eu vou mostrar pra você como eu fiz essas flores, tá? Para fazer essa folhinha, a gente vai cortar um círculo. Deixa aqui a base aqui. Um círculo de Tô usando a mesma malha de baixo de 14 centímetros tá 14 aí, vocês dobra aqui no meio, né? Já dobrei uma parte, dobra aqui a outra, e aqui é só franzir tá segredo nenhum. Fácil demais. Já tenho vários trabalhos aqui no canal feito com essas folhinhas. E aqui é só franzir, tá bom? Gente, vocês desculpem aí se eu falar demais aqui nos vídeos, porque tem gente. Tem gente que é sem noção, diz que eu falo demais. Gente, pelo amor de Deus, né? Se a gente não explica direito, o povo reclama. Se a gente fala muito, o povo reclama também. Aí haja paciência, viu? Ó, faz assim. E sempre tem alguém que nunca sabe de nada, que tá, pega, tá no artesanato um pouco tempo. Então, a gente tem que dar os detalhes por detalhe. Quem não gostar, não posso fazer nada, né? Já estão sabendo, né? Aí, fazer o quê? Mas a minhas aulas aqui é para quem não sabe. E as ideias, é para quem já sabe, para fazer o vo de vocês também, do jeitinho de vocês. Então... É um canal que serve tanto para quem sabe e para quem não sabe, né? E assiste aí quem quer, né? Mas aí tem gente, viu? Que não perde a oportunidade, tá? Em vez de nos incentivar, ficar atacando, né? Mas eu não ligo para isso, não. Porque a gente só dá o que tem, né? E graças a Deus, Deus tem me dado sabedoria e inteligência para trazer ideias novas bem para vocês e até de outras amigas também. Pronto, já vi aqui as folhinhas. Vamos parar de muito lero-lero ó já fiz as folhas para fazer a frozinha vocês vão usar duas cores uma lisa e uma estampada um círculo maior e um círculo menor essa minha aqui vocês podem fazer o tamanho que vocês quiserem fazer certo não é obrigado fazer do mesmo tamanho da minha porque vai depender que tipo de trabalho vocês vão usar vou fazer esse daqui tem nove a menor e a maior tem dez e dez e meio nove a menor e dez e meio a maior vão dobrar aqui as duas dobrou aqui também a maior pega essa menor coloca aqui em cima no meio. no meio Ó, botou aqui no meio como isso aqui é uma malinha bem frim daquelas bem molinhas... Então, coloca aqui um alfinete para sustentar direitinho. Não sair do lugar. E aqui é só franzir. Vocês podem estar usando tricoline é, oxifó para fazer esse trabalho, tá? lanquinha, também serve. Isso aqui é uma malha de, de, de roupa de tecido, tecido de roupa, né? Eu não sei, não conheço muito, não. Como eu falei aqui, foi retalhos que eu ganhei, tá? Ó Vai franzindo Correndo assim Pronto E aqui vocês vão acompanhar Com as outras As outras pétalas Aqui no caso aqui são três, né? Ó, tira aqui o alfinete Ó, franziu aqui Cortou o excesso aqui E continua com as outras três, tá? Eu vou fazer isso e volto já para no vídeo não ficar longo então, depois de juntar as três pétalas, ó. Franziu. Vai fazer a junção delas aqui, ó. Vocês podem fazer com cinco, com quatro, com seis. É como eu tô dizendo, depende do trabalho que vocês vão usar essas frutas, tá? Pode fazer somente com uma, um tecido só, em vez de ser com dois que eu fiz aqui duplo, né? Então pode fazer também Só essa pétala aqui de baixo ó, Essa lisa Pode fazer ela toda estampadinha Agora se for usar estampado Com outro estampado Não combina, tá gente? Vamos, não é porque é artesanato Que a gente vai fazer de todo jeito não Vamos combinar as cores também Que o artesanato fica mais bonito E valoriza mais O miolinho dela eu cortei 4 centímetros de... Um círculo e fiz um enchimento. Aí costurei aqui, fiz um fuchico e enchi. Tá, então vamos lá. Agora para montagem, ó. Vou colar aqui o meu olhinho. Vocês podem botar um botãozinho. Eu queria colocar um botão, só que eu não achei um botão que combinasse a cor. não gosto de fazer nada sem combinar. Não, ó. Pronto, tá vendo aí a florzinha como ficou. Pronto, agora a gente vai montar aqui, né? Vou passar a cola aqui, ó. Vou colocar uma aqui, sim. É. Queria botar as quatro, mas eu acho que com três fica mais bonito, gente. Deixa eu ver aqui. É. Eu acho que três é o suficiente, né? Por causa da, do tamanho aqui, ó. Fica tudo juntinha, bem bonitinha, tá vendo aí, ó? Pronto. Aí tem aqui as folhinhas. Pra encaixar aqui, ó. Umas coisas que as pessoas pensam, né, que não serve mais, serve para outra pessoa, ó. Tem retalho de tecido, amigas, costurei. Então, procura aí uma as tesãs, né, de mão cheia aí, aquelas que querem aprender, né, Tem uma oportunidade, às vezes não tem material para comprar, já utiliza os retalhos de vocês que vocês não usam. Ó, tá vendo aqui? E aqui, ó, mais uma aqui. Olha aí as três folhinhas. Vou, ver se, vou colocar mais um detalhe aqui. Deixa eu pegar aqui o material. Pronto, gente. Voltando aqui. Voltando aqui, gente. Eu peguei aqui um cordão bem grosso que eu tenho. Cortei um pedaço dele de 23 centímetros. Amarrei aqui na ponta, porque senão ele desfia, tá? Olha. E vou fazer um alcinha aqui, ó, como que fosse uma xícara. Ou então pode ser duas alcinhas. Uma aqui de um lado, outra do outro. Né? Como que fosse um, um jarrinho. Entendeu? Acho que eu vou botar duas. Vai ficar bem legal, bem diferente. Vou cortar o outro. Vou colar aqui. Bem bonitinho, tá? E volto aqui pra mostrar a vocês o resultado. Ok? Volto já. Então, gente, olha o resultado. Veja como ficou lindo, olhe. Coloquei aqui uma alcinha com um cordão que eu tenho. Mais grosso que tiver aí. Mas eu acho que esse não é tanto mais grosso, né? Eu coloquei um pomponzinho aqui, ó, pra dar um, um acabamento, né? Que toda peça tem que ter acabamento. Aqui também já tá enxugando, tá, gente? Aqui também, olha aqui, ó. Já tá enxugando ainda. Olha como ficou lindo. Vou procurar uma posição melhor para vocês verem, tá? Aqui embaixo, né, como sempre vai para o chão, se quiserem colocar no chão, vou colocar aqui um EVA e volto já aqui e vou procurar uma posição para vocês verem como ficou essa lindeza aí de peso de porta pra cozinha, né? Olha aí, gente, o resultado, como ficou lindo, nem eu pensei que ia ficar assim Coloquei o EVA aqui embaixo, tá vendo? Fica lindo pra, é, pra cozinha, pra sala Onde a pessoa quiser, né? Gente, eu fiz um peso de porta de uma boneca A cliente foi dar a sogra dela Ficou com pena de botar no chão Botou numa prateleira na cozinha Olha isso aqui Oh, lindo lindo eu amei o resultado gente tô aqui apaixonada pelo meu trabalho nem eu pensei que ia ficar tão linda assim pelo menos eu gostei né olha nossa <laughs> ficou uma fofurice tá vendo aí tecidos que ia para o lixo né olha aí reutilizei ganhei e aproveitei e vou ganhar um dinheiro extra tá vendo dá para vocês vender entre 20 a 25 reais um peso de porta desse, tá? Os meus vendo a 25 a 20, é entre 20 e 25, tá? Meus pesos de porta. Tem alguns que é de 30, 35, tudo depende do modelinho. E é isso aí, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todas com Deus e até a próxima ideia. Fui. Cheiro para vocês.